de 1º a 24 de setembro. Festa de Flores e Morangos de Atibaia. O nosso segredo é a tradição. Apoio Convém Supermercados. Realização A Horta. Os cones e as placas de sinalização indicam que o trecho está em obras. Quem passa pela Avenida São João já notou que o local está recebendo algumas adequações, que fazem parte de uma série de melhorias que serão realizadas nos acessos da rodovia Dom Pedro I. Bom, essa obra, a gente faz uma melhoria da interseção aqui, acaba causando uma melhoria no trânsito, né, na fluidez do trânsito, na segurança viária aqui do pessoal que acaba fazendo cruzamento entre o bairro Boa Vista, sentido centro e vice-versa. Quem conhece esta região sabe a dificuldade que os motoristas enfrentam nos horários de aula da faculdade que possui um campus instalado no bairro Boa Vista. Por esse motivo, as melhorias devem acontecer nos acessos da rodovia. O projeto prevê ainda a mudança de uma das saídas e a implantação de duas rotatórias que devem dar fluidez ao trânsito. Então, só para a gente ter uma visão geral, esse aqui é o projeto funcional, né? A implantação geral que a gente está executando. Então, está sendo executado uma entrada, um acesso hoje mais próximo aqui do trevo, né? Da interseção que a gente tem aqui na rodovia. Hoje o acesso aqui por trás, antes daqui do viaduto, na pista sul, e a gente vai fazer esse acesso mais para dentro, que é onde a gente tem a maior parte da nossa terraplenagem e volume de corte aqui na obra. E a gente está readequando também essa rotatória que existe, que não trabalha muito como rotatória hoje, e aí vai ser implantada como rotatória. Então, quem vem hoje do centro sentido Boa Vista, ele tem que passar direto por aqui, vai passar pela rotatória, vai fazer esse contorno para poder acessar o outro lado. E no lado oposto, e na sequência, fazer a implantação da rotatória. Então, essa rotatória, ela vai trazer qual melhoria? Melhoria de quem vem do bairro Boa Vista, quer acessar a pista norte sentido Campinas, ele já pode acessar direto pela rotatória. A gente vai tirar esse entrelaçamento que hoje existe no trânsito, né? O prazo para o término das obras é de 1 ano e o trânsito na região será afetado. A concessionária garante que o local estará devidamente sinalizado e pede atenção e compreensão dos motoristas. A gente vai aplicar toda a sinalização necessária para informar e não ter dúvida, né, para os usuários. E a gente pede realmente essa paciência, né, que no final isso aqui vai trazer melhoria para todos, né? Então é para um objetivo melhor para todo mundo. De 1º a 24 de setembro, Festa de Flores e Morangos de Atibaia. O nosso segredo é a tradição. Apoio Convém Supermercados. Realização A Horta.